Na década de 1870, nos confins da província de São Paulo, quando as matas ainda reinavam, soberanas e o homem avançava, com sua enxada e coragem, uma história se tornou lenda entre os pioneiros da região. Essa é a história de Joaquim das Neves, um sertanejo destemido, cuja vida se entrelaçou com a da mais temida fera da selva, a onça pintada. Joaquim era um homem de mãos calejadas, olhar firme e um coração forjado nas dificuldades da vida no sertão. Aos 52 anos, já tinha visto e vencido muitas coisas: febres traiçoeiras, ataques de índios revoltosos e tempestades que varriam plantações inteiras. Mas nada o prepararia para a noite em que se tornaria parte da lenda. A vila onde morava estava sendo assolada por um predador invisível. O gado amanhecia com as gargantas rasgadas. Os porcos eram arrastados na calada da noite. Até cachorros de caça desapareciam sem deixar rastro. Os mais velhos diziam que era a mão pelada, um espírito maligno em forma de fera. Outros, mais racionais, afirmavam que se tratava de uma onça pintada de grande porte, talvez uma fêmea protegendo filhotes. Joaquim, cético e valente, decidiu acabar com o mistério. Partiu sozinho na noite de lua cheia, com sua espingarda de chumbo grosso e uma faca de lâmina reluzente presa à cintura. Ele conhecia os sinais da mata e os rastros dos bichos. Se havia uma onça rondando, ele a encontraria. No coração da floresta, o sertanejo encontrou pegadas frescas às margens de um riacho. O solo fofo revelava marcas profundas. Um animal grande, muito pesado. Ele seguiu as trilhas, os sentidos aguçados como os de um caçador experiente. Foi então que a noite se rompeu em um rugido aterrador. Não era um som comum, mas um urro que congelava o sangue, como se a própria floresta houvesse ganhado voz. De uma pedra alta, sob o luar pálido, surgiu ela. Uma onça pintada colossal, com quase 2 metros da cabeça à cauda, olhos como brasas acesas e músculos que ondulavam, sob o pelo dourado e salpicado de negro. Joaquim não teve tempo para pensar. Em um instante, a fera saltou de sua posição e desceu sobre ele como uma sombra letal. O sertanejo disparou um tiro certeiro no peito da onça. Mas a munição, de chumbo velho, não teve força suficiente para perfurar a couraça natural do animal. A fera cambaleou furiosa e então avançou. O impacto jogou Joaquim ao chão. A onça tentou cravar as presas no pescoço do homem, mas ele, com reflexos incríveis, conseguiu enfiar o braço esquerdo na boca da fera para evitar a mordida fatal. Os dentes afiados perfuraram carne e osso, fazendo a dor explodir em seu corpo. Mas Joaquim não desistiu. Com a mão direita, sacou sua faca e desferiu um golpe selvagem no ventre da onça. A batalha foi feroz. O chão se tingiu de vermelho. Os gritos do homem misturavam-se aos urros do animal. A fera lutava com garras que dilaceravam seu peito e rosto. Mas o sertanejo, guiado pelo instinto da sobrevivência, torceu a lâmina na carne da onça, atingindo seus órgãos vitais. Finalmente, com um último espasmo, a grande caçadora tombou, ofegante, e seus olhos antes ardentes começaram a se apagar. Joaquim sobreviveu, mas nunca mais foi o mesmo. A luta o deixou mutilado. Perdeu o uso do braço esquerdo e ficou com cicatrizes, que lhe marcariam a vida inteira. Mas também se tornou uma lenda viva. O homem que enfrentou a maior onça pintada daquelas matas apenas, com uma faca e sua coragem. A pele do animal foi retirada e estendida na sala de sua casa como um troféu, mas Joaquim nunca se orgulhou do feito. Nos anos que se seguiram, ele passou a respeitar ainda mais a natureza, reconhecendo que havia vencido sim, mas também perdido algo naquela luta. Dizem que nas noites silenciosas, ele ainda escutava o rugido da fera em sua mente. E às vezes, quando a lua cheia banhava a floresta, ele se perguntava se não teria sido a onça que, no fundo, o havia poupado, pois um golpe certeiro de sua pata poderia tê-lo matado ali mesmo.
Assim, a lenda de Joaquim e da Grande Onça ficou gravada na memória dos antigos. E até hoje, quem caminha pelas matas do Oeste Paulista diz que, se você ouvir um rugido ao longe, não é só o eco do passado, é o espírito da onça, lembrando ao homem que a selva nunca se esquece de seus guerreiros.